Bom, quero compartilhar com vocês aí esse problema que eu tô tendo aqui com a Teneré 250. Essa aqui é de ano 2012, 2013. Que é o seguinte, cara. Essa doença, quando você tá andando com ela, né? Tá de boa. Quando você reduz marcha, bum, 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 vem jogando, tipo, passa na lombada. Você joga uma segunda, por exemplo. Você dá a mão, ela dá um tac aqui. Aí você vai, terceira, quarta, quinta, normal, sem fazer barulho. Você reduz de novo, bum, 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 terceira que seja, para passar ali algum buraco, alguma coisa, você dá a mão, ela tac. Aí, se você corta na embreagem e não reduz a transmissão para ela reduzir, ela não dá o estalo quando você põe a mão de novo. Ou seja, a impressão que eu tenho, quando você reduz a moto, que ela precisa usar o freio motor, ela dá alguma coisa aqui que eu não tô entendendo porquê. O peão só tem folga daqui pra lá, ó. Acho que é a folga normal, né? Mas a impressão que eu escuto é esse estalo. Troquei o peão, coloquei ali o de 14 dentes, que o de 13 dentes fazia também, ó, novinha a relação. Essa relação não tem 5.000 quilômetros. Sempre lubrificada com Motul, C2, etc. E blá blá blá, limpeza e blá blá blá. Coroa, tudo os dentes quadradão. Não tem folga na relação, ó. Passe 520. Mas quando você tá andando com a moto, olha aí. Normal, ó. Normal, normal, normal. Você vê que a roda não tá torta. Aí, a princípio a moto tem 2 meses que eu comprei. Tinha uma folga aqui, troquei. Coloquei aqui Dani Dre, bucha de blá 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 blá. Zerou a folga. Não tem folga no ProLink, não tem folga no amortecedor. Aí tinha uma folga mínima aqui no cubo. É câncer dessa moto, né? Comprei o cubo novo. E raio, já aproveitei, os raios tava feio. Inclusive quero trocar os da frente. Troquei os raios, cubo. Aí o disco também já tava feio, troquei. Enfim. Já gastei quase R$ 1.000 na doença. E a merda do barulho não some. Então, você anda com a moto, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, de boa. Se precisou reduzir o motor e deu mão de novo, ela dá um estalo ali. Toque! Aí fui no mecânico, o cara reapertou tudo que é parafuso que vocês imaginam, que dá a impressão que você sente um pouco no pé aqui o estalo. Mas nada resolvido. Ah, tem que deixar a moto aí, a gente desmontar tudo. Eu falei, você vai desmontar o que? O motor? Velho, não sei mais o que eu faço. Já desmontei, montei essa merda aí umas 30 vezes. Tô desanimado com essa moto, por causa desse barulho. Desanima. Vê que a moto tem 52.000 quilômetros rodados. Mas desanima isso aí, velho. Daí se alguém tiver o porquê dessa merda, desse tec-tec aí, quando reduz e quando acelera, não é aquele tec-tec de corrente esticada, nem peão gastado, tá? Pros mecânicos de plantão aí que já manja demais. Não tá muito esticada, não tá ovalizada, tá bom? É só quando você reduz, que você vê que reduz o motor, e depois quando você acelera de novo. Aí ela dá esse maldito tac aí. Ah, inclusive agora, ó, eu, por desencargo de consciência, eu troquei essa merda aqui dessa emenda, ó. Comprei outra. Andei agora, mesma coisa. Enfim, isso desanima, mano. Desanima. Já levei em 3 mecânicos e tem que deixar pra desmontar tudo, pra ver. Os caras andam, aí pega no bagulho cheio de graxa ali, já zoa tudo o barraco. Anda, anda, anda. Puta, mano. A princípio, os primeiros mecânicos que eu levei condenou aqui. Eu mesmo troquei, tá sem folga, bem apertado no torque certo. Enfim, sei lá o que eu faço com essa moto. O esquema acho que é andar de XRE, velho. Dá vontade de ficar trocando 30 cabeçote. Quer dizer, se pegar das novas, 2017 adiante, você já não troca mais. Porque essa moto
essa Yamaha maldita aí, ó. Não ter colocado aquele coxinho lá, ó. É seco nessa transmissão. Eu tô desconfiado que deve ser alguma coisa no peão ali pra dentro do câmbio. A moto não faz um barulhinho assim. Inclusive eu deixei ela ligada aqui. Quer ver? Acho que não vai pegar porque tá com o pezinho. Mas enfim. Desanimado. Bom, se alguém tiver aí alguma coisa que fale aí que seria essa merda aí, que já teve esse problema, que resolveu fazendo X coisa, é a minha última esperança. Se tiver que abrir essa merda desse motor aí, eu mando abrir.